Olá pessoal, tudo bem com vocês? André, bem-vindo de volta aqui para mais um vídeo do canal. Pessoal, mais uma vez estamos aqui com o um aparelho bloqueado na conta Google. Dessa vez é o um Moto G8 Plus e nós vamos estar fazendo desbloqueio desse aparelho aqui, beleza? Antes de iniciar, aqui já vou pedir para vocês o like. Se você não for inscrito no canal, inscreva-se e ative o sininho, beleza? Então vamos lá o procedimento, pessoal. tô com ele aqui bloqueando aqui. ó Vocês podem ver aqui, cadeadozinho bloqueado. É, deixa eu ó, mostrar para vocês aqui. Só para vocês verem aqui que está bloqueado. Deixa ele chegar lá na parte que pede a conta Google aí. Só para vocês verem mesmo aqui. Não precisava mais. Ó, vocês podem ver aqui, ó, esse dispositivo foi redefinido para continuar o login. E tal. O cliente não sabe. Esse aparelho é mais um que chega aqui para a gente trocar a tela. E o cliente formatou o aparelho. Não removeu a conta Google. E o aparelho ficou bloqueado aqui, então a gente vai desbloquear ele agora, beleza? Então, vamos voltar aqui para o início de tudo. Vamos mudar o idioma. Vamos lá para o último idioma. Lembrando que você tem que estar tá conectado à internet, pessoal, beleza? De preferência Wi-Fi. Então, aqui nós vamos selecionar o último idioma. Vamos selecionar aqui o do meio. Pronto, agora vamos dar aqui um, um próximo aqui do amarelinho. Vamos apertar aqui na, no verdinho aqui. Vamos voltar aqui na setinha. Vamos apertar aqui no mais. Vamos aqui de novo nesse mais aqui para abrir aqui, abrir o teclado aqui. Nós vamos pressionar o globinho. abriu o globinho aqui. Nós vamos aqui no verdinho aqui. abriu esse verdinho aqui, pessoal. Nós vamos aqui no azulzinho. Agora nós vamos clicar nessa opção aqui que tem essa seta aqui, ó, nesse idioma aqui. Agora vamos aqui na primeira opção. Aqui nós vamos, pessoal, no azulzinho. Aqui nós vamos clicar nessa opção aqui, o request. Pronto. Feito isso, agora nós vamos voltar tudo lá para o início. Voltamos aqui para o início. Vamos mudar o idioma. Vamos colocar o nosso idioma. Português do Brasil. Vamos iniciar. Vamos ignorar aqui. Volta aqui na seta. Não copiar. Vamos voltar de novo aqui, volta, volta, pronto. Aqui nas redes vamos fazer o mesmo procedimento, de novas redes, adicionando nova rede. E aqui nós vamos mais uma vez pressionar o globinho. Vamos clicar aqui em configurações de idioma. Vamos adicionar teclado. Aqui nós vamos procurar o idioma da setinha, que é o Aimará aqui. Aqui nós vamos nos três pontinhos: ajuda e feedback. Aqui nós vamos clicar, pessoal, na primeira opção sobre o acesso com o interruptor para Android. Vamos clicar aqui em compartilhar. Vamos segurar o Gmail. Aqui nós vamos em informações do app. Aqui nós vamos em permissões. Vamos na lupa aqui. Vamos pesquisar aqui, vamos dar um toque no globinho para mudar para o idioma português. Vamos digitar aqui fixar. Fixar, pronto. Você digita fixar, aparece aqui. Opção, você vai clicar na primeira fixar tela, que é segurança fixar tela. Clica nela, marca a caixinha, marca debaixo também. E aqui você vai configurar um PIN ou um padrão. Vou configurar um PIN. Vou digitar aqui uma senha de 1 a 4, 1, 2, 3, 4. Vou avançar e vou de novo, 1, 2, 3, 4. Vamos dar então, um confirmar. Ok, pessoal. Feito isso, agora não, se a gente for fazer o procedimento de voltar e ir para ele pedir, não vai dar certo. Então, o que nós vamos fazer aqui? Nós vamos estar. Nós temos que resetar esse aparelho, beleza? Então, vamos resetar para mim. Vai ser um pouco difícil porque a tela aqui está solta. Eu estou desbloqueando primeiro para depois colar a tela aqui. É até bom que eu estou testando a tela nova aqui. Então vamos estar desligando esse aparelho aqui. Vamos desligar o aparelho. Aqui nós vamos segurar o botão de volume para baixo e o botão é, menos, beleza? Ou melhor, o botão menos junto com o botão power ligar e desligar o aparelho. Vamos segurar aqui. Pronto. Entrou aqui na tela do Recovery. Aqui nós vamos, com o botão de volume aqui para baixo, vamos, vamos dar até aqui a opção Recovery Mode. Vamos apertar aqui no botão de ligar o aparelho. Vamos aguardar que ele vai entrar no Recovery. Pronto, aqui nessa parte aqui, nós vamos segurar, segurar o botão de volume para cima e dar um toque no botão de ligar e desligar o aparelho. Segurei aqui, dei um toque, não foi. De novo, vamos fazer o contrário: segura o botão de ligar e dá um toque no volume para cima. Pronto, é isso. Agora vamos usando aqui os botões aqui de volume para baixo. Vamos deter, descer até a opção wipe data factory reset. Pronto, aqui nessa opção vamos vamos apertar o botão de ligar o aparelho. E vamos colocar ele para baixo, factory reset. E vamos de novo apertar do no botão de ligar e desligar o aparelho. Ele vai estar resetando. Vamos aguardar aí. Pronto, agora vamos dar um reboot systemal aqui só apertando no botão de ligar e desligar o aparelho. E agora, pessoal, ele vai reiniciar o aparelho aqui, vai demorar um pouquinho. E a gente só vai só aguardar aí até ele chegar lá na tela das configurações para a gente ver se o PIN que a gente criou vai dar certo. Se for útil para você, não se esqueça de deixar o like. Se não for inscrito no canal, inscreva-se e ative o sininho, beleza? Vamos dar uma adiantada aqui no vídeo e já já a gente volta nas configurações do aparelho. Pronto pessoal, chegamos aqui nessa tela. Vamos colocar aqui o nosso idioma: Português do Brasil. Português Brasil. Vamos dar um iniciar. Vamos ignorar isso aqui. Vamos conectar a internet. Vamos dar um não copiar aqui, pessoal. Vamos pedir o pin um, dois, três, quatro. Já apareceu a opção de pular aqui. Vamos pular. Vamos pular. Já está desbloqueado o aparelho, pessoal. O procedimento é esse, beleza? É, não é difícil de fazer esse procedimento. Aqui ele está pedindo para gente configurar, mas não vamos. Pular né, do cliente, depois ele configura. Vamos aqui, dá um OK. Ignorei o cachorro aí que tá latindo, é o barrigão, pessoal. É, o barrigão aqui é terrível. É o cachorro da gente aqui, o barrigão. Tá ali na frente da assistência ali, fica no portão ali. Fazendo a segurança aí. <laughs> Se não for inscrito aí, inscreva-se, pessoal. A gente sempre tá trazendo aqui novidades aqui pro canal. Sempre que a gente pode, a gente grava um vídeo aí interessante, beleza? Vamos aceitar aqui e continuar. Vamos próximo. Não obrigado. Pronto, pessoal. Tá, aí o aparelho desbloqueado. Pronto para usar. Beleza, sem precisar instalar nada. Moto G8 Plus. Beleza. Espero que tenham gostado. Se gostou, não se esqueça de favoritar o vídeo com o seu like. Se você não for inscrito, não custa nada se inscrever. Beleza. Um forte abraço a todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.